boca anunciará todos os dias vossas graças incontáveis, ó Senhor. Com idade avançada, o salmista pede a Deus socorro. Com confiança e fé, promete ação de graças. Nós também devemos, como Davi, ter confiança plena no Senhor. Rezemos como ele, pedindo a Deus seu auxílio. Meu Deus, meu amparo de sempre, salvai-me. Livrai-me da mão do ímpio e sejam confundidos e humilhados que odeiam minha vida. Escutai a minha voz, vinde salvar-me, porque sois minha esperança desde a minha juventude. Anunciarei todos os dias vossa justiça, vossas graças, vosso esplendor.